Saudações deles, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Melu. Eu sou o Caio Nobre, estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos, hoje Alanios Morales. Olha aí, rapaz, estou aqui com meu querido Alanios Morales. Eu estou ligando minha luz que eu acabei de esquecer. Agora vocês estão vendo mais nitidamente o meu rosto aqui, largo. E hoje nós temos que falar aqui, né, Alanios, de uma tecnologia que está chegando aí no PlayStation 5 e o novo Spider-Man irá implementá-la com relação ao controle aí, o DualSense. A gente vai explicar para vocês direitinho o que tá rolando aí, o negócio é muito legal. E também sobre Ray Tracing Spider-Man, cara, que é uma tecnologia que já tem hoje disponível nas placas de vídeo da Nvidia, né, a GeForce RTX aí, que é a série mais nova deles no mercado. Inclusive a gente tem uma 2070 Super aqui e o Renato tem uma 2080 lá na casa dele, que comporta essa tecnologia. Mas antes de falar sobre tudo isso, gostaria de pedir a você que tá assistindo, vai deixar aquele likezinho aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube, cara. Se vocês não ativarem o sininho, vocês não recebem os nossos vídeos. Então ative esse negócio aí para não perder nada, niente, aqui no canal. Acessem o nosso site também, que é o melo.net, poder conferir as notícias lá, reviews de games em texto também, entre outras coisas que postamos sobre o mundo dos games. E acessem principalmente a nossa plataforma roxa de lives, cara, onde fazemos transmissões aí durante a semana, muito legais. Estamos voltando aí com Mortal Kombat também pra vocês, na Liga de Combate do Sal Grosso. Então vamos lá, meu querido Alanios, começando a falar sobre isso daqui, cara. Recentemente, Alanios, o diretor criativo de Spider-Man Miles Morales aí, chamado Brian Horton, ele deu uma entrevista pro PlayStation Blog lá pra poder falar de algumas funções que o novo jogo do nosso cabeça de teia aí vai trazer para o PlayStation 5, mais precisamente pro controle que nós iremos utilizar ali agora, né? Que é o DualSense, que trará algumas funções novas para a interatividade nossa, né? De nós jogadores ali com os jogos exclusivos do PlayStation 5 e outros também não exclusivos que irão fazer uso desses recursos. E rapaz, o primeiro deles aqui que ele comenta é bastante interessante porque remete ao sentido aranha do personagem que ele utiliza ali durante o jogo. Como nós já sabemos aí, saíram as especificações do controle não tem muito tempo, o DualSense ele trabalha com feedback háptico, que é basicamente assim, dando exemplo de telas de celulares, né, para poder ilustrar melhor o que a gente tá falando. Quando a gente clica na tela do celular, normalmente se você tem essa função ativada, ele responde com uma vibração na tela, ele te dá um feedback físico, digamos assim, que é essa tremidinha. Então o DualSense ele vai funcionar de uma maneira similar. Aí vocês perguntam, ué, mas os controles DualShock, que são os do PS4, ele já tem essa função de vibrar o controle? Sim, mas no DualSense ele vai fazer isso conforme a direção, por exemplo, agora que a gente vai usar do sentido aranha que o diretor explica, né, Alanios, que conforme o sentido do golpe, por exemplo, se eles mandarem um projétil na gente por trás ou pela direita ou pela esquerda, ou até mesmo na frente, o DualSense, ele vai te dar um feedback tátil, no caso a tremida do controle e tal, justamente na direção de onde tá vindo esse ataque, entendeu? Pra poder responder aí a habilidade de sentido aranha que o Spider-Man tem. Imagina isso daí em funcionamento, Alanios. É algo difícil, né, de fazer, imaginar essa parada, porque a gente não tem uma referência. Eu não sei se a galera sabe, né, como é que funciona essa parada do controle tremer, né, se alguém já abriu um controle, tipo, isso aqui da Xbox, por exemplo, né? Tem duas rodinhas, na verdade, dois semicírculos de metal aqui dentro, né? É dois cilindros, assim. Quando ele manda o sinal, esse cilindro gira. Esse cilindro girando, ele causa a vibração no controle. Dependendo da intensidade, o controle vibra muito ou vibra pouco. Então, são dois motorizinhos ali, né? É uma ideia que começou lá atrás com o Rumble Pack do Nintendo 64, né? O bagulhão que se encaixava ali, tremia o controle inteiro. E já era muito legal, porque eu lembro de jogar Zelda, né? Com o Rumble Pack ali. Quando você chegava perto de um lugar que tinha ali as esculturas, né, os negócios escondidos lá, você tinha que pegar a Agony Stone, né, no Zelda, e o controle dava aquelas tremidinhas porque você estava perto do item. Isso era legal pra caramba. As tecnologias que vieram dali pra frente foram aprimorando isso, colocando isso nas extremidades do controle, né? Então, inclusive, é o que explica essas pontas aqui também, né? Não é só a questão da ergonomia, mas também porque é nelas que fica o motor. Pensar na questão do DualSense, que teria essa resposta tátil no controle inteiro, cara, é surreal. Porque como é que você, tipo, ele fala ali, você vai sentir a bioeletricidade do golpe no DualSense. Então você vai sentir um estalo na mão esquerda, por exemplo, que vai terminar na mão direita. Eu juro que na hora eu imaginei o controle dando choque. Pois é, cara. Inclusive, rapaz, eu vou até ler aqui a citação que eles colocam no site aqui, nessa entrevista dele, onde o diretor criativo fala, vejam só, a precisão da resposta tátil nos permite experimentar diversas coisas novas. Em Marvel's Spider-Man Miles Morales, usamos este recurso para indicar aos jogadores a direção de ataques iminentes com o controle sem fio do DualSense. Então imaginem só esse negócio em funcionamento, cara. Eu quero muito ver a precisão disso, porque é complicado você imaginar que o controle
ele vai responder a direção dentro do jogo que um projétil ou um ataque, ou seja lá o que for, está vindo, entendeu? Na sua direção, assim. O golpe tá vindo pela frente, beleza, você treme a parte da frente do controle. O golpe tá vindo por trás, você treme aqui a parte de baixo. E se ele tá vindo aqui, quer ver, a 15 graus aqui, tá ligado? Se tiver a 30 graus ali, como é que você vai saber essa precisão, sabe? Tipo, eu acho que vai ser um negócio muito legal, mas eu não consigo imaginar o nível de exatidão que eles estão falando. Isso é meio complicado de imaginar mesmo, a gente teria que ver esse negócio em funcionamento assim, em mãos, né? Pra gente poder sentir de verdade o negócio aqui. Mas não para por aí, cara. Além desse negócio de utilizar o sentido aranha na resposta do controle pra gente poder saber onde estarão os ataques aí, ele comenta ainda de uma outra funcionalidade aqui, ó, que eu vou ler também pra vocês na íntegra, ó. Ao apertar o quadrado para dar um soco Venom, por exemplo, você poderá sentir a bioeletricidade do Spider-Man estalar no lado esquerdo do controle e combinar no lado direito com o impacto. Olha só que coisa muito louca. A gente começa a sentir o golpe, que é aquela eletricidade que o Miles tem nos braços, que a gente viu durante o trailer ali também, né? E quando ele encosta no inimigo, assim, o negócio de fato pega e arranca dano do cara e tal, a gente vai sentir o impacto disso no lado direito. A mesma coisa eles explicaram, por exemplo, quando a gente tá dirigindo um carro usando o DualSense e você dá uma derrapada, essa derrapada vai ser sentida também no DualSense, entendeu? Não vai ser simplesmente aquela vibrada, mas quando você der uma derrapada, no movimento, você vai ter um sentido pra você sentir essa derrapagem ali acontecendo. Pensa só como é que vai ser a imersão dessa parada, mano. A derrapada já dá mais pra imaginar, porque é só você imaginar, tipo, o controle gerando uma força no sentido contrário que o carro tá virando, né? Vai sentir um negócio um pouco mais duro ali na mão. Eita! É, rapaz. A gente fez a live do Dura esses dias lá na plataforma roxa. A Lanz agora tá falando de pegar em coisas duras. Ele foi enfeitiçado por essa live nossa aí. É assim. É, então, você vai sentir uma força no sentido contrário da direção que o carro tá derrapando. Vocês entenderam o que eu disse? É, não entendemos. Já era, Lanz. E isso a edição não corta, gente. Já que sou eu que edito. Já é algo mais fácil de imaginar do que a bioeletricidade passando de um lado ao outro ali na sensação, né? Eu acho muito interessante, cara, aonde eles estão levando essa tecnologia, sabe? E não para por aí, meu querido Alanis, porque agora a gente tem que mostrar pra vocês também o Spider-Man Miles Morales utilizando aí o recurso Ray Tracing, que a gente falou lá no início do vídeo, entendeu? No PlayStation 5 a gente vai ter essa funcionalidade aplicada ao console aí, e eu vou mudar minha perspectiva de tela aqui pra que vocês possam ver, ó, e já estamos com a imagem aberta aqui, que o Alanis também já está com ela em mãos ali, e é possível ver nessa imagem aqui, Alanis, se vocês também aí repararem muito bem nessas poças de água aqui, ó, o Spider-Man sendo refletido, olha só, as mãos aqui do Miles, os dedos, né? E um pouco do restante da roupa que está na mão aqui, ó. O reflexo disso na água, entendeu? Esse é o poder do Ray Tracing. Essa habilidade que esse recurso tem de refletir ali o ambiente, entendeu? Pra gente. Tipo, seja num vidro, seja numa água, até mesmo um para-brisa de um carro, cara. Pode refletir uma luz do ambiente, ou você pode ver o reflexo ali de um prédio, alguma coisa do tipo. É justamente isso que está acontecendo aqui, cara. Não somente a mão do Miles é possível ver aqui nessa poça d'água, mas o restante do corpo dele aqui também, pelo menos um pedaço, e algumas coisas do próprio ambiente aqui, Alanis. Olha só que foda. É muito louco isso. Você pensar que agora, né, o processador ali, a máquina, né, a placa de vídeo em si, ele não tá calculando só o índice de refração, né? Isso daí é uma coisa que já tem há um bom tempo, né? Daí que a gente consegue ver a questão de diferenciar o que é vidro e o que é ar. Mas também ele vai também conseguir calcular... Vai conseguir. Ele também consegue calcular o índice de reflexão na água. Falei agora há pouco aí da questão da onde a gente tá levando a tecnologia. Eu fico pensando no poder de processamento do negócio para fazer esse monte de cálculo. Dá pra ver os detalhes do ambiente atrás do Miles ali, que tá sendo refletido também, não é só a mão. E se vocês prestarem bastante atenção nas poças menores, você também vê a reflexão do ambiente. Isso daí é um negócio incrível. Mas é isso aí, minha gente. Isso é tudo que a gente tinha poder comentar com vocês aqui nesse vídeo de hoje, com relação ao que o Miles Morales, né, o Spider-Man aí, novo jogo do nosso cabeça de teia que vai chegar pro PlayStation 5 como um exclusivo, vai trazer e mostrar também de poder do console. Espero que vocês tenham curtido aí. Comentem aqui embaixo o que vocês acharam de tudo isso com relação ao DualSense, se pra vocês vai fazer diferença, se não vai, se vocês curtiram esse recurso que o controle vai trazer, se vocês estão curiosos, né, principalmente. E o que vocês acharam do Ray Tracing no Homem-Aranha, cara, dele refletindo ali tanto o Miles Morales quanto o ambiente também nessas poças d'água, entre outras coisas incríveis que a gente vai ver com esse recurso, entendeu? A gente vai adorar ver o comentário de todo mundo, e não se esqueça novamente de deixar o seu likezinho aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui, um beijo. Gostou, seu dos molhados, papinho esquerdo e direito de cada um de vocês. Até mais, hein? Vamos!